Bem, pessoal, estamos aqui hoje em Recife, passando aqui agora na praia de Boa Viagem. Queremos fazer aqui um vídeo, mostrar aqui toda a movimentação neste dia. A você que está acompanhando aí o canal, se não é inscrito aí, se inscreva no canal, deixa aquele like. Vamos em frente aqui, vamos ver toda a movimentação neste dia. Segue o vídeo! Hoje, feriadão. Vamos ver como é que está a movimentação aqui em Recife, praia de Boa Viagem. De início aqui já dá para ver que está bem movimentado. Vamos ver aqui toda a movimentação. Pode ver aí bastante gente hoje neste feriado. Vamos em frente, segue o vídeo. Lembrando que essa parte da praia aqui não tem risco de tubarão, né? Ali na frente tem os arrecifes. Aí aqui a galera pode tomar banho despreocupado aí, que não tem risco de tubarão. Pode ver aí bastante gente. Neste horário já passa das 2h30 da tarde. Olha o abacaxi aí, ó. Meu amigo, tá quanto o abacaxi? Opa! Oi, tá quanto o abacaxi? R$7 aí o abacaxi aí, ó. Legal, aqui na praia você encontra de peixe. Vamos em frente mostrar todos os detalhes aqui em Boa Viagem. Vocês podem ver aí toda a movimentação. Mesmo uma das melhores praias aí, bem visitadas, né? De Pernambuco. Olha a raspadinha aí, o gelo. A maré já está enchendo. É isso aí, você está vendo toda a movimentação aqui na praia de Boa Viagem. Bem movimentada a praia neste momento. Essa parte aqui fica em jeito. Olha o churrasco aí, ó. As barracas super lotadas. Hoje é um feriadão aí, ó, 15 de novembro de 2023. Essa parte aqui é as melhores áreas de banho aqui na praia de Boa Viagem. Essa parte aqui, próximo aqui, os apartamentos dos prédios aqui do Alcaiaque.
Segue o vídeo aí, pessoal. Não esqueça de deixar aquele like aí. Praia. Boa viagem. Olha os espetinhos aí, ó. Tá quanto os espetinhos, amiga? É a partir de 5 reais. A partir de 5 reais aí, ó. Salsichão, churrasco de carne. Tá certo, amiga. Passando aqui na Praia de Porto. Praia de Boa Viagem. Vamos conferir. Você tá acompanhando aí toda a movimentação. A maré já está descendo logo cedo. A maré estava em média 0,5. Você está acompanhando aí mais um vídeo aqui na Praia de Boa Viagem. Sempre quando eu venho aqui em Recife, faço uma visita aqui, aqui na Praia de Boa Viagem. Venho aqui mostrar toda a movimentação. Dos prédios, mas só bate já. Já dá pra ver uma sombra bem, bem legal aqui. A sombra já tá bastante forte aqui. Acompanhando aqui toda a movimentação aqui na Praia de Boa Viagem, este feriadão 15 de novembro de 2023. Olha, mais churrasco, um espetinho de carne aí, ó. Também está bem movimentada. Aí.
vocês podem ver bastante movimentado aqui hoje na praia de Boa Viagem. Portanto, é isso aí, pessoal. Você está acompanhando aqui toda a movimentação hoje. Feriadão aqui, em Boa Viagem. Muito sol e muita gente. A você que está acompanhando aí, não esqueça de deixar o seu like. Muita gente ainda nas cadeiras. A galera passa. Sobe do rio. Segue o vídeo aí, vamos em frente. Vamos até ali nas proximidades da padaria Boa Viagem para a gente finalizar o conteúdo. O momento hoje é Boa Viagem. Vamos em frente aí, pessoal. Vamos registrando toda a movimentação neste dia. Cinco da tarde. Bastante gente aí nas barracas, vocês podem ver aqui no vídeo. Você está aí acompanhando toda a movimentação na praia de Boa Viagem. E aí, amigo? É isso aí, pessoal. Acompanhando todo o movimento. Praia de Boa Viagem.
Aí pessoal, vocês estão vendo aí mais um vídeo aqui no canal hoje, neste feriadão aí, mostrando todo o movimento aqui na praia de Boa, bastante gente neste feriadão. Agradecendo a todos vocês aí que acompanhou mais um vídeo aí no canal. Se não é inscrito aí, se inscreva no canal. Galera aí, aproveitando aí o feriadão. Portanto, aí agradecendo a todos vocês aí que acompanhou aí mais um vídeo aí no canal, hoje, feriadão aí, nós registramos aí toda a movimentação aqui em Boa Viagem. Agradeço a todos vocês aí, valeu e até a próxima! Chuveirão aqui, ó, pra tirar areia. Vamos chegar aqui no calçadão.